just in time for the masquerade. With my help, you could be the best. Hi. My name is Heath Miyati. Thank you.
salva. Nosso tá na ser monetizado pra gerar, mano. Tio Toshito, sabe também os alfa, só para ir lá, pá. Corada, nome que comida no seu nome, mano.
Será que é importante? Oi, pô. E aí, Piu? Mas eu chamo aquele Piu. Olha, Piu. E peraí. Para! Stop! Para aí, malandro! Meu pitorá de patata! Ai, que delícia! Foi esse.
Thank you.
todos alfa. Vamos pensar da FIFA, hein? Só fazer alfa. Se o meu irmão doidar a roupa do palhaço, passa igualzinho. Oi, Hiro. Lá vem o vendedor da Chantilly, mano, do perfume. Ai, que delícia! Ha!
make this day memorable, shall we? Moteiro como o senhor é para você passar esse choro, mano. Senão fica muito pesado. Thank you.
Se o palhaço vier aqui no meu canal, xinta. Se ele me xinta, também.
Great. A party! Cheia chegando perto de você, mano.
wasn't you. Never you mind. Thank you.
esconder isso não, mano. Se eu fugir, depois não tô mental com me xintar.
Rain and blood with a chance of falling heads. Ooh.
Ai! Obrigada por me deixar fugir, mano.
it all means. Thank you.
abriu a porta, ele foi jogar um monte de mietas. Pupu. Thank you.
Oh!